Pois é, pessoal, a gente costuma ver grandes jogos de futebol quando a bola rola por aqui. E acho que desta vez não vai ser diferente. Ainda mais que hoje a natureza resolveu dar aquela forcinha, hein? E abriu um belo sol na cidade. É claro que a torcida aproveitou e lotou o estádio. E assim a gente tem o cenário perfeito para o grande jogo que deve começar já já. Dentro de alguns poucos minutos, vamos conhecer as escalações. O famoso COP continua vibrando como sempre. Sem dúvida, um dos templos sagrados do futebol inglês. Opa, o jogo já começou, hein? Os caras estão rápidos, nem deu tempo de eu falar. Suárez. Mandou a bola pro ataque. Quando esse contragolpe encaixa desse time, sai da frente e sai pro abraço. Uma equipe muito poderosa, muito forte, muito perigosa. Wijnaldum. O Liverpool tem jogado com passe curto, passe preciso. Você pode dizer que é tic-tac, você pode dizer que é um jogo apoiado, enfim. Mas é um jogo que tem sido eficiente. Está tudo fechado por ali. Tem que jogar pelas pontas. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. Tentou o companheiro pelo alto. Subiu a bandeira, impedimento. Olha, Milton, acho que o nariz dele que estava impedido. Pouca coisa, mas estava. Roberto Firmino joga assim mesmo, só precisa acertar a bola para brilhar. Dessa vez estava impedido, mas na próxima ele pode sair para o abraço para comemorar o gol. Metida de bola ali para o companheiro. Ninguém segura. Onde é que ele vai parar? Piquet está com o adversário marcando forte, bem pertinho. Ele estava esperto no lance, hein? Henderson meteu para frente. E se ele tivesse acertado o passe, poderia ter saído alguma coisa melhor. A intenção foi ótima, mas na prática... Tentou o companheiro mais adiantado. Essa é perigosa! Que linda jogada! Pena que o gol não saiu. Ele chamou o adversário para dançar, conseguiu passar e só não fez o gol por muito pouco. O Wijnaldum fez o lançamento para frente. Mané! O zagueiro usou toda a sua experiência, jogou sério, resolveu por ali. Mané! Wijnaldum! Salah chegou junto e conseguiu roubar a bola. Agora é com o Messi. Foi bem na defesa, foi muito bem. Mané. O time está muito bem na defesa e não está dando a menor chance para o adversário atacar. Tentou o passe, será que alguém chega? Alba. Apareceu bem na hora. O Barcelona trabalhando bem a bola. Muito bem. É bonito de ver o jogo, muitas vezes dá resultado. Tem várias maneiras de você ganhar um jogo e também de perder. Mas é mais bacana esse jogo de triangulação, de movimentação, de ficar com a bola. E não é aquele balão para frente, aquele bumba meu boi desenfreado, balão, uma quermesse de futebol. Eu gosto do futebol assim, bem jogado, com a bola bem trabalhada. Chegou e acabou com a jogada dele por ali. Tem que abrir a jogada na esquerda. Tentou a bola enfiada. Rakitic mandou a bola para frente. Busquets. Agora com Roberto Firmino. Por cima da marcação. Corte providencial do passe. Umtiti. Continua 0 a 0, hein? Que
fase desse jogo. Olhou e cortou essa bola. Controlaram a bola por um bom tempo, mas sem conseguir a finalização. Eles já recuperaram a bola, não vão dar descanso. Tentou o passe, será que alguém chega? Limpou todo mundo, agora é só fazer. Chutou! Espetacular a defesa do goleiro. Um grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Espalmou o goleiro. Fim do primeiro tempo. Ainda não há gols no jogo. Vamos para a segunda etapa. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. Olha, Milton, espero que na segunda etapa muita coisa mude e não só os lados em que as equipes atacam. Mané! A metida de bola. Alba. Está pintando aí um contra-ataque. É só saber organizar. Despachou lá pra frente. Tentou o companheiro pelo alto. Tentativa de passe, mas houve o corte por ali. Estava bem colocado. Essa intermediária está parecendo um campo minado. Para onde eles quiserem passar a bola, sempre vai ter um defensor por ali. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. A ideia foi ótima, a visão de jogo também. Só faltou acertar o passe. Wijnaldum. Tentou o passe. Será que alguém chega? Roberto Firmino. Bola para ele na lateral. Olha o chute! Maravilhosa defesa do goleiro. Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa. Foi do jeito que deu, mas vai sair o chute! Uma defesa espetacular! Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu o gol. Mané! Wijnaldum! Busquets! E agora tá marcado, um tiro livre direto para ele. Com muita categoria. Incrível. Ele realmente pega muito bem na bola. Acho que nem com a mão ele ia colocar tão bem essa bola. Que golaço. Mandou dali mesmo. E é gol. Eles querem acabar com o jogo logo. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol.
O time fica em uma posição muito mais tranquila com 2 gols de vantagem. Tem mais é de continuar em cima. Os caras estão pressionando contra o... Olha a batida! Gol! Inapelável para o goleiro! Esse golzinho de diferença reacende o jogo. Pode dar até para empatar. Nem com a defesa toda organizada, ele foi parado e conseguiu tocar no gol. Ele é um problema para qualquer defesa e uma solução para todo time, principalmente se for o seu. Conseguiu achar um buraco para fazer um belo lance. Uma chegada bem mais forte. Falta marcada. Que categoria no passe. Mané! Uma defesa sensacional. Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. Que foguete! Chegou com muita precisão no carrinho, sem falta. Lançamento pelo alto. Arnold. Busquets chegou com tudo para dividir e se deu bem. É agora, grande chance para ele. Chegou, de cabeça. De novo. É, foi mais um ataque que para variar não deu em nada. Uma boa chance por ali. Coutinho tenta o lançamento. Mati estava bem colocado, cortou a bola. Bola enfiada entre a marcação. Um grande... Roberto Firmino! Gol! Agora o time está na frente. Falta um pouquinho para acabar. Que tapa maravilhoso! A curva que a bola fez para dentro foi a cereja do bolo. E agora são 2 gols de vantagem. Boa bola! Que maravilha de jogada está acontecendo ali! E ele chega para fazer o corte. Alcon. Coutinho. Rakitic. Está em boa posição para receber. Recebeu a bola. Salah, passe para frente. Mané. Foi bem no lance e fez o corte. Rakitic. Agora é com Malcom. Tentou ali por entre os adversários. Messi. Olha aí, uma grande chance agora. A batida! O jogo acabou. Uma atuação simplesmente espetacular da equipe. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Palmas pro time, pros jogadores, pro técnico, pra lavadeira, pra minha mãe, pra todo mundo. Parabéns. Amigo ligado no futebol, estamos encerrando mais...